this Sunday. You're staying here to watch it in Maracanã. We know there's a lot of difference between the budgets of Flamengo and Vasco, so and Flamengo won the first match, so they have the advantage. What do you expect to see from the Vasco team on this Sunday? And talk a little bit about the future. Can we expect in a few months or next year maybe this difference of budget between these two clubs, the two greatest rivals in Rio de Janeiro? Well, first of all, I expect to see a win tomorrow, Sunday in Maracanã. I met with the players yesterday. Everybody was really excited and energetic. I think I've sort of gotten some feedback from the fan response, I think everybody's really excited about this project in Rio, and it's going to be great for not only Vasco, but I think for Brazilian football in general. There's one promise that I can make to the Vasco fans, and that is that this will be the last time in history on Sunday where Vasco goes into a match against Flamengo with a budget disadvantage. So next year then, maybe, we'll have this equivalence next year, 2023. Yeah, sure. E se o Vasco não subir? Antes de mais nada, Josh Wanda acredita que sim, o time vai conseguir o acesso. Mas ainda que fique na Série B, não enxerga como o fim do mundo. Primeiro, acho que vamos conseguir o acesso. Mas nosso projeto não é um projeto de 6 meses, 1 ano ou 5 anos. É um projeto de 30, 50 anos. Não conseguir o acesso não significará o fim do Vasco. Só significa que teremos que esperar outro ano para conseguir, ponderou o sócio fundador da 77 Partners, Josh Wander. Bom dia, a imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal. Deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. Meus amigos, desculpe aí por ontem, né? O canal ontem passou em branco, alguns problemas, algumas situações aí particulares aí que fez ontem eu não tá fazendo vídeo no canal. Então a gente vai estar passando algumas coisas que aconteceram principalmente na quinta-feira e na sexta-feira, né? Aqui nesse vídeo aqui no canal aqui, beleza? E todos nós sabemos que aconteceu aí a entrevista coletiva do Josh Wander, o novo dono do futebol do Vasco, o novo dono da SAF do Vasco, comandado aí pela a equipe da 77 Partners, que está no Rio de Janeiro, né? E essa entrevista coletiva a gente vai analisar aqui com muita atenção. E os pontos principais, um ponto principal que eu analisei aí nessa fala minha, que o Josh Wander falou, se o Vasco não subir agora, pode subir para o outro ano. Também falando que não é de imediato essa salvação do clube para ser um clube aí de ponta, né? De títulos. Ele falou que não é de um prazo de imediato, 5 anos, e sim de 30, anotem bem, olha o que ele falou, de 30 a 50 anos que o Vasco voltará a ser o Vasco. Muito claro o que ele falou, para se reestruturar financeiramente, olha o tempo que ele está dando ao Vasco da Gama voltar aos seus dias de glória. É impressionante, né? O que vem acontecendo dentro do clube de regatas Vasco da Gama, uma entrevista totalmente pífia, uma entrevista que amedronta não só a nós raízes, que todos nós sabíamos que isso iria acontecer, mas principalmente os passadores de pano e os Nutellas, né? Já veio com muita preocupação essa fala de Josh Wander. Ele já trabalha já na Europa, né, há 6 anos com equipes de médio escalão da Europa, de times aí da Bélgica, de times da Itália, o Standard na Bélgica, o Genova da Itália, equipes aí que estão com um trabalho muito ruim da 77 Partners, né, junto a essas equipes aí do continente europeu. A gente sabe muito bem o que iria acontecer. O aporte parece que saiu ontem, os 120 milhões de aporte saiu ontem, mas todos os torcedores do Vasco não sabem o que irão acontecer com esse aporte. Aonde irá esse dinheiro? Aonde irá? Será que vai para o Vasco da Gama mesmo? Ou vai para o bolso desses pilantras que estão hoje dentro do clube de regatas Vasco da Gama, a cada dia acabando com a nossa instituição? Isso é muito importante, a gente tem que analisar, porque foi pego um aporte aí de 70 milhões
esse dinheiro desapareceu. Ninguém sabe aonde foi parar essa grana. Então, o que vive o Vasco hoje é uma situação caótica, desesperadora, onde o clube hoje vive o pior momento de sua história, com os piores gestores e agora com uma equipe aí gringa dos Estados Unidos, que tem um trabalho totalmente ridicularizado, principalmente no continente europeu. É com muita preocupação que eu falo esse vídeo aqui. A gente é Vasco da Gama, a gente torce para o clube. O Vasco não é mais um clube associativo na parte de futebol, é um clube empresa. E a empresa, vocês sabem muito bem, se der tudo errado, né? Principalmente com esses caras aí, que a possibilidade é muito grande, o clube, além de falir, irá imediatamente aí para divisões inferiores da quarta divisão de campeonato carioca e brasileiro. Olha a situação que foi parar o nosso clube, é muito preocupante o que vive o Vasco hoje. Eles anunciaram ontem aí que é um momento histórico para o clube, né, querendo iludir cabeças, principalmente os torcedores alienados e nutelas, que não sabem o que é Vasco da Gama realmente, e a gente vive um momento realmente de apreensão e de desespero. O Vasco da Gama vai fazer um jogo hoje com o Brusque lá em Santa Catarina, que tem que vencer de qualquer maneira para manter pelo menos esses 4 pontos de frente. Vivemos um momento muito complicado, mas o canal aqui vai estar sempre de olho e brigar pelo clube que a gente tanto ama. A gente vai cobrar todos esses caras aí o que eles falaram para 2023. Um investimento forte, um clube competitivo, um clube para disputar títulos. Mas essa fala dele, de 30 a 50 anos, vocês têm que analisar o que esses caras querem dentro do Vasco. Eles só querem ganhar grana em cima do clube de regatas Vasco da Gama, que dá muita grana, sim. Mas entrar pro dinheiro pro clube para ter um grande desempenho de futebol, isso aí, meus amigos, a gente não acredita muito, não. Pode ter certeza que a gente está aqui de olho e ligado e vamos cobrar a todos esses pilantras hoje que estão comandando o futebol do Gigante da Colina. Meus amigos, um casaca no coração de todos. Saudações cusmaltinas a todos vocês. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha, em amor, em uma só instituição: o Clube de Regatas Vasco da Gama. Casaca a todos e um ótimo sábado a todos vocês.